Reta final do Gauchão de Futsal Série Ouro. A Sueva e Paulista, Rabelo e Ser Alvorada começam a definir quem vai para as finais. Pela Liga Nacional, o Atlântico e a CBF encaminham classificação para as semifinais com um empate. Olhado em casa no jogo de ida, a Sueva tem missão complicada amanhã em Joinville. Das quadras para o campo, o Grêmio empata em casa pela Libertadores e decide com o Flamengo no Maracanã. E mais, Brasileirão Rock Indoor e agenda do final de semana. TVA Esporte já está começando. Olá, muito boa noite. Está começando mais um TVA Esportes, direto aqui do Morro Santa Teresa. E neste final de semana tem semifinais do Campeonato Gaúcho de Futsal Série Ouro. A Sueva ou Paulista, Alvorada ou Rabelo. Como chegam as quatro melhores equipes do Rio Grande do Sul? Quem passa? Façam suas apostas. E acompanhe tudo ao vivo pela TVE e TV Brasil. Ou aqui no TVE Esporte, que está recebendo uma das figurinhas mais carimbadas das jornadas esportivas do Rio Grande do Sul afora, o jornalista Kleber Grabowska e o ex-atleta de futsal campeão mundial pela seleção brasileira e da modalidade multicampeão nacional pelo Brasil. Boa noite, Choco. Boa noite, Kleber. Obrigado noite, pela Marcelo. Presença. Boa noite, Marcelo. Tudo bem? Antes de começar a conversa, a gente vai conferir como é que foram os duelos que definiram a classificação para as semifinais do Campeonato Gaúcho Futsal Série Ouro. Definidas as semifinais do Campeonato Gaúcho de Futsal da Série Ouro, os playoffs serão disputados pelos conterrâneos Alvorada e Rabelo, que disputam uma das vagas às finais. O outro vai confrontar o Paulista de Pelotas e a Sueva. Classificada com antecedência ao aplicar 5-1 na SAF de Santa Cruz do Sul, a equipe de Venâncio Aires faz o jogo de ida em Pelotas e vai decidir em casa. O Paulista se classificou com uma vitória simples sobre a UFSM em Santa Maria. Na primeira partida, deu 3-3. No outro duelo, o Rabelo voltou a vencer o BGF, desta vez em Bento Gonçalves, por 5-3. Já a Ser Alvorada, que havia levado 2-1 do União Independente em Santa Maria, venceu em casa e a decisão ficou para os pênaltis. Vitória da representação de Alvorada. O jogo teve transmissão ao vivo da TVE e da TV Brasil. Bom, além do mando de campo, a Sueva e Ser Alvorada, né? Líderes da primeira fase, como é que eles chegam nessa fase? Eles têm vantagem técnica sobre os outros adversários? O que, que a gente pode falar a respeito? Marcelo, eu acho que a Sueva tem uma ampla vantagem, não só sobre o adversário, mas em relação a praticamente todos os times da competição, é o grande favorito. Né? E a Ser Alvorada, com muita dificuldade, acho que o Chuca concorda comigo, teve dois desfalques muito importantes, um é definitivo, né? O Tauan foi para outra equipe, abandonou a equipe na reta final, e o Gui Fonseca cumpriu suspensão na semana passada, e esses dois desfalques fizeram muita falta para Ser Alvorada ter a mesma qualidade de jogo que teve na fase de classificação, tanto que foi para os pênaltis a decisão da vaga contra o time de Santa Maria. Né? Choco. Na equipe da Ser Alvorada, o Tauan, que foi embora, era um back goleador, né? Um jogador muito importante no plantel do Fabiano Ventura. E o Gui Fonseca é um jogador que toma as decisões, um jogador rápido, um jogador que vem definindo os jogos da equipe. Fez muita falta mesmo e a Ser Alvorada se desdobrou, né, para ganhar esse jogo. Uhum. Vocês consideram que, falando sobre a Sueva, pelo fato de ela tá disputando muitos campeonatos, né? Ela sai algum, se sente prejudicada depois na Liga Nacional, junto com a Série Ouro? Como é que vocês podem falar? Deve sentir, porque dificilmente a Sueva vai conseguir a classificação na Liga, né? Perdeu em casa para o Joinville por 4-1 e lá em Joinville vai ser muito difícil reverter isso, né? Tinha que ter feito a lição de casa e não vem. E aí tem que ver como é que isso vai impactar no time da Sueva para os confrontos contra o Paulista. E tem que lembrar que esse mesmo Paulista, durante a fase de classificação, conseguiu derrotar a Sueva. Tem que aproveitar o momento, né? Choco. Uma equipe que vai jogando, está fazendo uma liga nacional, que é a equipe da Sueva, e perdeu muitos jogadores, né? A equipe mudou muito, a maioria dos jogadores são jogadores juvenis, então o professor Guigo lá, Guilherme, né? Está tendo muita dificuldade para manter aquele mesmo ritmo que a Sueva tinha antigamente. Então, eu acredito que vai ser muito difícil eles reverter esse resultado lá contra o Jack e Joinville, e aqui nas semifinais do Campeonato Gaúcho, com certeza é uma das equipes aí apontadas a chegar à final. Tá. Outros destaques do final de semana que dá para dizer, Kleber e Choco?
da Série Ouro? Olha, o Choco está acompanhou ontem o trabalho da Rabelo. Engraçado é que uma semifinal é Grupo A, os dois times que vieram do Grupo A vão decidir uma vaga, e a outra semifinal é do Grupo B. Né, que o Serra Alvorada terminou em primeiro e o Rabelo terminou em terceiro. Os dois times que terminaram em segundo lugar em cada grupo ficaram fora. O Bento perdeu a classificação para o Rabelo e a Universidade de Santa Maria perdeu a classificação para o Paulista. Eu acho que essa forma do campeonato, ela dá uma interrompida nesses dois primeiros colocados. Isso quebra o ritmo. O Bento estava em crescimento e perdeu a vaga. Né? E a mesma coisa em relação à Universidade de Santa Maria. Acho que essa pausa aí tirou um pouco do ritmo de competição, o ritmo de jogo das equipes. Isso deve ter prejudicado para essa reversão nas quartas de final. Michoco, tu que acompanhou o Rabelo. Por exemplo, a equipe do Bento, né, eu acho que perdeu nesse primeiro jogo que veio aqui a Alvorada, né? Estava vencendo o jogo de 2-0. A equipe da Rabelo teve um jogador... 2-0 com menos de um minuto. É. Né? E aí logo na sequência, Choco, tem uma expulsão, né, e não consegue aproveitar para fazer o terceiro gol, né? Então, em questão de 10 minutos, podia ter liquidado o jogo. E ontem eu conversando com o Jorginho, né? O Jorginho frisou muito isso. Eu acho que ali... foi o ponto de desequilíbrio da equipe do Bento, de não fazer o terceiro gol, né? Em 2 minutos, vencendo o jogo de 2-0, com uma equipe jovem, que é a equipe do Rabelo, né? E uma equipe meio experiente, meio jovem, que é a equipe de Bento, né? Eu acho que o treinador da equipe de Bento, o Vanner, não soube aproveitar essa oportunidade que o jogo lhe deu. E o Jorginho foi muito bem, né? Com a sua equipe, com as suas trocas, com a sua equipe jovem, conseguiu reverter o jogo, como reverteu o segundo jogo também lá em Bento Gonçalves. Bom, falando sobre a transmissão, como é que estão os preparativos para a transmissão? Eu já estava conversando com o Fabiano Ventura, eu me transformei numa espécie de assessor de imprensa da Serra Alvorada, que deve ser o quarto ou quinto jogo que eu faço da Serra Alvorada. Então, na divisão, já sou o repórter da Serra Alvorada. Já tenho um conhecimento, uma intimidade com o pessoal. E por ser um clássico da cidade, né, um conhece o outro, tem muito jogador, né, que já jogou num time e está no outro atualmente. Então, tem esses bastidores interessantes aí. A Serra Alvorada, como a gente destacou, vai ter a volta do Gui Fonseca, é o motorzinho do time, a peça fundamental, acho que vai dar experiência e qualidade para o time, talvez tenha faltado um pouquinho de tranquilidade para a Serra Alvorada matar o jogo na prorrogação no jogo contra Santa Maria, só que eu acho que agora começa tudo do zero, né? No segundo turno, o Serra Alvorada tocou 5-1 no Rabelo, que é uma contagem expressiva, mas a gente está vendo aí o poder de reação da Rabelo e eu acho que é um jogo que vem com um grande ponto de interrogação antes de começar. Show com esse desafio, trabalhando aí como comentarista conosco aí, trazendo todo o teu conhecimento. Ontem até estava comentando que fica fácil, né? Trabalhar com o Kleber, trabalhar com o Ramiro, né? Com a Adri aí, com o apoio de São Paulo, é muito fácil. Eles dão os caminhos, né? Tu só entra na hora boa, então é muito difícil de errar com essas feras aí. E as equipes aí estão também nos ajudando. Está saindo grandes jogos aí nessa reta final do Campeonato Gaúcho e a gente espera que amanhã seja mais uma transmissão muito, muito boa como está sendo todas as outras. Do Marcelo, e o bom de trabalhar com o Choco, que ele é a Wikipédia do futsal, né? Quem é fã de futsal, jogou, né? É 2 minutos e já está com a ficha pronta. Traz toda a história, tudo, muito bom. A gente vai dar uma pausa agora na Série Ouro, a gente vai falar sobre Liga Nacional, porque as equipes gaúchas na Liga Nacional, a gente vai falar agora sobre isso. Como é que estão as equipes gaúchas na Liga Nacional de Futsal? Se na Série Ouro a Soeva se classificou com facilidade, na Liga Nacional de Futsal, o time de Venâncio começou mal as oitavas de final da competição neste domingo. Jogando em casa, levou 4-1 do Joinville, que vai decidir a vaga em Santa Catarina no próximo sábado. A CBF, ao contrário, visitou o Joaçaba e abriu vantagem para a vaga às semifinais. Venceu por 2-1. A Associação Carlos Barbosa recebe a equipe catarinense no próximo domingo e se classifica com um empate. Já o Atlântico de Erechim fez o dever de casa diante do Pato no último sábado. Vitória por 4-3. A decisão é domingo em Pato Branco, lá no Paraná. Bom, a gente vai falar agora sobre Liga Nacional com o Kleber, com o Choco. Bom, Soeva ficou difícil, né? Realmente a situação deles não está muito fácil, eles têm que vitória e mais ainda a prorrogação, né? E eu acho que o placar de 4-1 mostra muito da qualidade do time do Joinville, né? O Choco tem ali o conhecimento de cada um dos jogadores, é um time que investe muito,
Né? E aí a Soeva tem recursos um pouco, ou bem mais limitados. Acho que esse investimento que o Joinville fez ficou refletido no placar. E a situação mais complicada dos três gaúchos. Os três, né? Choco. O Joinville tem um treinador, é o Vander, né? Eu tive o prazer de jogar com ele na seleção. Está fazendo um grande trabalho. Eu acho que já está na terceira ou quarta temporada lá no Joinville. Ele tem um grande elenco, é um dos elencos mais caros do futsal brasileiro aí, né? E ele tem grandes jogadores e dificilmente eu acho que a Soeva, né? Claro que dentro da quadra 5 contra 5, a gente também não pode dizer que está totalmente encerrada essa classificação da Soeva, mas... Não é jogo jogado, né? Mas a missão é muito difícil de ganhar lá dentro, com certeza vai estar lotado, mas eu acho que a Soeva perdeu muitos jogadores, como a gente fala, até o próprio Thiaguinho, que era um craque que jogava na Soeva, passou pela CBF, hoje é jogador do Joinville, então dificulta muito quando você está com uma equipe jovem, não que esses jovens não possam mostrar e vencer lá em Joinville, mas é muito difícil, até porque o placar, né, eu acho que foi em casa, difícil reverter lá. Bom, agora sobre as outras, né? A CBF, o Atlântico, que a gente pode adiantar? O Atlântico tem vantagem, mas não dá para contar assim como o jogo liquidado, né? O Pato é um time muito bom e qualquer vitória já leva para a prorrogação e o jogo é na casa do Pato. Agora a CBF está com a faca e o queijo na mão, né? Falando de Carlos Barbosa, que gosta de queijo, né? Porque jogou fora, venceu e só precisa de um empate dentro de casa. Então, para mim, vai ser uma surpresa se a CBF ficar fora. Vida fácil? CBF, Atlântico? Não? Não, eu acho que não. Como o Kleber falou, eu acho que as duas equipes, eu até estive conversando com o Francis, eu converso muito com o Marquinhos Xavier, que é o treinador da CBF e treinador da Seleção Brasileira. A CBF já perdeu classificação vencendo fora e jogando o segundo jogo em casa. Então, eles estão com muito cuidado sobre isso, muito cuidado mesmo. E o Marquinhos está a todo tempo pressionando a sua equipe, né? Concentrando a sua equipe. Agora com a perda do Michue, né? que se desligou da equipe e foi para o Japão, parece. Então, é difícil, mas a CBF tem um grande elenco, é uma das grandes equipes, né? Campeã da Libertadores, o Atlântico e o outro campeão brasileiro. Então, são as duas equipes aqui do Sul e a gente que é gaúcho, torce por essas duas equipes aí e junto com a Soeva. Bom, sobre a Liga Nacional, qual é a equipe que as equipes gaúchas têm que se preocupar fora, né, saindo do Rio Grande do Sul? Qual é a equipe que... Ou os outros é que realmente têm que se preocupar com o Atlântico, se preocupar com o Eu acho CBF. Que a preocupação com os gaúchos já foi maior. Já foi maior. Acho que o investimento dos outros estados e dos outros clubes deu, acho que a eles, né, e até pela quantidade de times que tem em Santa Catarina, Paraná, São Paulo, né, uma força muito grande. Eu acho que Corinthians é um time que tem que se preocupar muito, Magnus também, são times cancheiros, time que tem experiência, tem plantel e tem investimento. Eu acho que o Joinville pode ser uma surpresa nessa reta final aí também. Pedir uma licença para vocês, a gente vai fazer agora um rápido intervalo e volta daqui a pouco com mais TVE Esportes para você. Não sai daí, que é ligeirinho. Estamos de volta com o TVE Esportes, que hoje está recebendo o ex-atleta de futsal campeão mundial pela Seleção Brasileira e campeão nacional em clubes do Brasil, Espanha, Rússia e Cazaquistão, o nosso Choco, comentarista do Gauchão de Futsal Sério Ouro aqui pela TVE e TV Brasil, também dividindo a bancada do TVE Esportes e as nossas transmissões de futsal, como comentarista e repórter experimentado jornalista Kleber Grabowska. Libertadores da América. Na arena, o Grêmio empatou com o Flamengo e pelas semifinais da competição. Confere aí como é que foi. Depois de 3 gols anulados pelo VAR, o Flamengo sai na frente aos 23 minutos do segundo tempo. Gerson lança Arrascaeta, que cruza da direita. Bruno Henrique sobe mais alto que Galhardo e escora de cabeça para as redes. Aos 42, o Grêmio sai para o contra-ataque e a bola chega em Everton, livre pela direita. O atacante lança rasteiro para o meio da área rubro-negra e encontra Pepe em velocidade para empatar o jogo. Final Grêmio e Flamengo 1-1. Tudo aberto para o jogo de volta, dia 23 de outubro, no estádio do Maracanã, Rio de Janeiro.
Os cariocas avançam para a final com vitória por qualquer placar e empate sem gols. Já o Grêmio precisa vencer ou empatar por qualquer placar acima de 1-1. O empate em 1-1 leva para a disputa de pênaltis. Bom, saindo das quadras, indo para o campo, vamos conversar com o Kleber, com o Choco. Esse empate lá, Grêmio e Flamengo na arena, o que dá para dizer, Kleber? Olha, acho que o resultado foi bom. O resultado foi bom pela circunstância do jogo. O primeiro tempo do Flamengo foi de muita intensidade, muita qualidade e me chama a atenção um pouco o futebol que o Grêmio jogou. Quando melhorou no segundo tempo, mesmo assim, o Flamengo talvez tenha sentido cansaço, mas tecnicamente o Flamengo mostrou que tem muito repertório. E o jogo ele abre uma nova discussão sobre o Maicon titular do Grêmio. Pelo que o Grêmio apresentou, eu achava que com o Michel o Grêmio teria um time mais compacto, com uma marcação mais forte, podendo neutralizar o Flamengo. Isso não aconteceu. Acho que o Grêmio vai ter que voltar ao seu time de toque de bola, de cadência. E o Maicon se transforma, sem jogar, né, em peça fundamental. Choco, tu que já participou de decisões como essa, como é que fica o vestiário nesse momento? Ah, o vestiário pega fogo, né? Pega fogo. Eu acho que foi um grande jogo. Eu acho que o Flamengo, né, como o Kleber falou, teve mais intensidade mesmo, tanto no primeiro como no segundo tempo, mas não transformou isso em gol. Os gols que transformou foi impedido pelo VAR. Então, eu acredito que o Grêmio é um time copeiro, é um time também que é campeão de Libertadores, e eu acho que o jogo está em aberto. Mesmo que o Flamengo, o empate de 0-0 sendo do Flamengo, mas a equipe do Grêmio é uma equipe muito forte. Tem esse jogador que é o Cebolinha, que está numa fase muito grande, e a gente tem que respeitar. Eu acho que e o Flamengo também respeitou. Pelo que a gente vê no jogo, sempre tinha um jogador e um na sobra para marcar esse jogador. E era um duelo muito esperado, né? Tanto porque os dois times, aparentemente, alguns diziam, comentaristas, muita gente falava que tanto o Flamengo quanto o Grêmio jogam bem fora, né? Agora vamos ver se o Grêmio realmente joga bem fora, porque o Flamengo jogou bem fora, né? Esse é mais um. E também é um duelo de pavões, né? Porque sim, o Jorge Jesus e o Renato estão discutindo aí quem joga o melhor futebol do Brasil. Na arena, quem jogou o melhor futebol, sim, foi o Flamengo. Mas o Grêmio tem potencial, o Grêmio tem perdigree, o Grêmio tem histórico e o Grêmio tem uma sequência vitoriosa. E o Flamengo, né? O Flamengo está querendo entrar nesse caminho que o Grêmio já está. E aí vai ser a prova de fogo do Flamengo, né? O Grêmio ele depende muito da inspiração do Everton, né, da qualidade do Matheus Henrique, e o Flamengo nesse primeiro jogo soube neutralizar isso aí. O Grêmio com as peças decisivas não conseguiu se movimentar, e o Renato vai ter que dar uma mexidinha. O Renato está bem ciente, ele disse, ó, o Grêmio não vai jogar tão mal assim no Maracanã como jogou na arena. Uhum. Choco, tu acredita? O Flamengo vem com... pode ter dois desfalques, né? Pode, tem que esperar ainda. O Arrascaeta fora já, né? E o Felipe Luiz com remotas chances, os dois com problemas ligamentares, né? São dois desfalques que talvez neutralizem, né? Ou diminuam a diferença do futebol que o Flamengo teve aqui na arena, sim, em relação ao Grêmio. E o Grêmio talvez volte o Maicon, volte o Jeromel, não é, Choco? Talvez tenha alguma mudança. É um plus, né, o Kleber? Eu acho que Jeromel. O Jeromel volta, mas o David Braz está indo muito bem, né? Não é à toa que ele já está até ganhando braçadeira de capitão, né? Acho que a substituição ali, David por Jeromel, lógico que o Jeromel é emblemático na história do Grêmio, mas não passou pelo David a queda de rendimento do time do Grêmio. Agora o reforço do Maicon, né? Acho que aí é diferente, né? Ah, o Maicon é fora de série, né? A gente viu quando ele entrou a qualidade que dá para o meio de campo do Grêmio. A qualidade de passe, né? Tanto que foi dele o passe para o Cebolinha, para o gol do Grêmio. E o Renato, indiscutível, né? O cara é um ídolo da torcida do Grêmio, da equipe do Grêmio. E com certeza o cara entra no vestiário, eu acho que já é um motivo de motivação, principalmente para os jogadores mais novos, né? E é um jogador que é um ex-jogador e hoje treinador, multicampeão aí já pelo Grêmio. E com certeza vai saber motivar sua equipe para chegar lá no Maracanã. Beleza, obrigado, Choco, obrigado, Kleber. Bom, a gente volta daqui a pouco a falar com vocês. A gente vai para um rápido intervalo, voltamos em instantes com o TVE Esportes. Estamos de volta com o bloco final do nosso TVE Esportes. Agora nós vamos conversar sobre
Hóquei, com Augusto Dotto, presidente da Federação de Hóquei, sobre a grama indoor do estado do Rio Grande do Sul. Boa noite, tudo bem? Boa noite, Marcelo. Choco, conhece Hóquei indoor? Já viu, Nath? Não, ainda não vi, não conheço. Não viu? Beleza. Bom, então vamos entender mais ou menos como é que funciona esse esporte, claro, né? Nem eu conheço muito bem, a gente já viu, a gente olha algumas coisas. Como é que funciona? Como é que está a estrutura e como é que funciona esse esporte? Beleza. É, a gente no Rio Grande do Sul, então, a federação aqui do estado do Rio Grande do Sul existe desde 2011. Uhum. É, a modalidade chegou por 2010. O hóquei, na verdade, é uma modalidade muito antiga, né? Ele é um esporte olímpico, é um dos primeiros esportes olímpicos. É um esporte inglês, embora seja um esporte de tradição inglesa, ele demorou para chegar no Brasil e chegou mais por Rio e São Paulo. Se a gente pegar nossos vizinhos aqui do Prata, Argentina e Uruguai, eles têm uma tradição já bem grande no hóquei, né? A Argentina conseguiu ser campeã mundial com a equipe feminina e tudo mais. Mas aqui no Brasil a gente tem evoluído assim nos últimos anos. Uhum. Bom, o Rio Grande do Sul tem uma tradição em virtude... por essa proximidade até com os nossos vizinhos? Assim, o hóquei ele chegou via um esforço da Confederação também de tentar disseminar um pouco mais, mas isso nos facilita, a gente estava conversando ali fora com o Kleber até, essa proximidade geográfica facilita. Assim, esse ano a gente recebeu dois convites para jogar torneios na Argentina. O primeiro deles a gente recusou por uma questão de nível técnico, assim, também. A gente não, ainda é um pouco difícil colocar nossas meninas num torneio tão nível técnico alto como é da Argentina. E o segundo a gente ainda está negociando, né, ver se consegue participar. É um esporte caro? Já foi mais caro. Hoje a gente consegue material, tem empresas que importam material, principalmente o taco. Não é tão barato, mas o já taco é mais... é o mais caro? O taco é mais caro. A roupa de goleiro é muito cara, mas ela, a equipe tendo uma já dá conta, né? Porque a bolinha é muito pesada, então o equipamento de goleiro ele é muito grande. É capacete, é toda uma proteção. Essa roupa é cara, mas ela precisa só um. O material mesmo é o taco. Hoje tem duas empresas que importam esse material e é mais fácil. Quando a gente começou era muito difícil. A gente trabalha muito com iniciação, com crianças, e aí a gente conseguiu que uma empresa de Caxias fabricasse os tacos em plástico. Isso facilitou muito, hoje em dia, inclusive, está vendendo para todo o Brasil o material que fez sucesso, assim, para escolas, para os professores gostaram muito. A gente teve uma dificuldade que está sendo superada, assim, o hóquei, na mídia, ele acaba sendo muito mais comparado ao hóquei no gelo, que tem uma questão da violência muito forte, né? Sim. Então, a gente fala hóquei, as pessoas já imaginam uma coisa, né? Bom, vai dar briga, tem taco na mão. E muito pelo contrário, tem regras muito claras, não tem muito contato, tem menos contato que o futebol. Sim. Então, esse material de plástico, ele facilitou para o entendimento dos professores, assim. A formação de professores, ela era um pouco difícil. Assim, ah, não vou dar 20 tacos de madeira para uma turma de crianças. Então, isso facilitou nossa... E para finalizar, só brasileiro... Rio Grande do Sul vai sediar, né, o brasileiro? A gente vai sediar o brasileiro indoor, em Campo Bom. Campo Bom. Isso, em novembro agora. Já é a segunda vez que a gente traz para Campo Bom esse evento. Campo Bom é uma cidade que apoia muito o esporte, tem espaços maravilhosos, assim, os ginásios, tem dois ginásios em Campo Bom, que são ótimos. E a gente está preparando tudo, assim, provavelmente vamos ter equipes do Rio, de São Paulo, Santa Catarina, equipes nossas. Hoje a gente tem seis clubes filiados aqui já na nossa federação. No Brasil, a federação tem mais clubes filiados. Maravilha. Então, a gente conseguiu crescer bastante nesse período. Augusto Dotto, presidente da Federação de Hóquei sobre a Grama e Indoor do Estado do Rio Grande do Sul. Obrigado pela tua gentileza com a gente e atenção aqui. Boa Muito noite. Obrigado pelo espaço e sucesso ao esporte aqui na TVE novamente. Valeu, obrigado. Boa noite. Carlos Roberto Castro da Silva, mais conhecido como Choco, é considerado um dos maiores jogadores do futsal brasileiro de todos os tempos. Carlos Roberto Castro da Silva, mais conhecido como Choco, é considerado um dos maiores jogadores do futsal brasileiro de todos os tempos. Era conhecido por sua habilidade na quadra, aliada à força física, velocidade e o potente chute de perna direita. No futsal brasileiro, Choco foi goleador nas temporadas de 1988, 89, 90, 91 e 96. Em 1996, foi um dos destaques da conquista do Mundial da Seleção Brasileira na Espanha. Choco marcou 10 gols no torneio, ficando atrás apenas de Manoel Tobias. Em 1998, Choco se mudou para a Europa, jogou duas temporadas na Espanha. Depois, a Rússia e o distante Cazaquistão, sempre com títulos e grande destaque. Quando perguntado quem eram os 5 maiores jogadores do futsal em todos os tempos, Falcão citou Choco. Acho que o Douglas, né, que hoje é nosso auxiliar técnico aqui, foi de uma geração que começou tudo, né? Douglas, Jorginho,
O Manuel Tobias, por toda a sua história, né, com a sua precisão de tirar e bater, um cara que todo mundo sabia o que ele ia fazer, mas ninguém marcava, né? Choco e Helenísio. Eu acho que esses cinco jogadores foram cinco grandes jogadores assim que eu pude jogar, tive o prazer de jogar e de ver de perto, né? Eu acho que esses jogadores foram os cinco maiores nomes assim. Não, o Falcão é sexto. Eu estou em sexto nessa lista aí, eu entro em sexto. Eu acho que o Falcão, tive a oportunidade de jogar com ele, acho que em 2009 na seleção. Ele chegou, não, 99 ele chegou na seleção, que ele, acho que foi uma das primeiras convocações dele. E foi em Minas Gerais, ele teve a oportunidade, a gente teve uma oportunidade de jogar um pouco tempo junto e foi muito bom. Eu acho que se a gente tivesse jogado junto, não tivesse tanta diferença de idade, eu acho que ia ser outra fera aí para a gente brilhar aí nas quadras de futsal. E jogava pouco nosso comentarista, Cleber? Jogava muito. E olha só, está entre os cinco, está entre os seis, sim, né? Com o Falcão, ele está entre os grandes, né? É um monstro, né? E é muito legal porque joga muito, né? É reconhecido por onde passa, abre muita porta para a gente que está começando a fazer transmissão de futsal. É uma referência para nós. E a gente, enfim, as viagens com o Choco, então, são espetaculares nessas coberturas do futsal. Grande parceiro, né? E que legal poder desfrutar do conhecimento do Choco. A gente, como jornalista, né? E também vale um destaque para o trabalho do Choco como técnico, né? Sim, né? Com certeza. Já tem aí uma passada aí por vários times do interior e despejando um pouquinho dessa qualidade, desse conhecimento para a garotada. E esses desafios técnico, comentarista, o que tu pode dizer? Eu tive na equipe, em algumas equipes fazendo um trabalho. Eu acho que o desafio maior foi agora em São Borja, né, que eu tive lá na Serade, que era uma equipe com um garoto desconhecido, uma meninada jovem, dois meninos que vieram do Ceará, de João Pessoa, que é o Mike Wesley, mas o Clifford, que é aqui do Rio Grande do Sul, filho de um grande amigo meu, o Clint, e a gente conseguiu fazer uma bela campanha no campeonato. Os meninos jogaram um fino do futsal. Eu acho que tudo aquilo que eu pedia para eles estavam fazendo, com todas as dificuldades, né, porque as equipes aí do interior têm muita dificuldade, tanto que vem até a terminar essa equipe da Serade pelas dificuldades que tinha. Mas eu acho que o trabalho com os jogadores, tanto os de fora como os da casa, tudo que eu pedia para eles faziam. A gente teve três clássicos com a equipe de Itaqui, a gente teve dois empates e uma vitória, e os meninos sempre jogando no limite, né? Porque a gente tinha poucos jogadores, então sempre tinha que jogar no limite, eu puxando eles ali na rede. Então eu acho que esses meninos aí, até o Carlinhos esteve aqui no Ser Alvorada, agora voltou, né, por problemas particulares, mas eu acho que é isso aí. Eu acho que a gente tem que dar oportunidade para esses meninos. Eu acho que eles são o futuro do futsal, como a gente vai ver aí na equipe da Rabelo, como a gente vai ver na equipe da Ser Alvorada, como a gente vai ver, né, Kleber, na Soeva, né? Maravilha. Dessas quatro equipes, no Paulista, que voltou para o futsal, e em Pelotas é um celeiro de craques no futsal. Então, eu fico muito feliz de ter sido reconhecido pelo Falcão e sou reconhecido aí por todos pelo futsal. Eu acho que todo mundo que tem a sua parcela aí, né? Eu não fui sozinho um dos melhores jogadores. Eu acho que devo muito aos companheiros que tive, Fininho, Manuel, Danilo, enfim. Só todos jogou aqueles... em barca boa, né? Tá show. Não, na Rússia eu não tive jogando em barca boa, não, Kleber. Foi muita dificuldade, mas eu consegui sair ser campeão. Joguei na Itália também, né? Joguei no Cazaquistão. Espanha, né? Na Espanha, fui bicampeão no Cazaquistão. Choco, Kleber, agradeço muito a presença de vocês aqui nesta noite. Muito obrigado. E nas transmissões, né? Amanhã. Segue com o conhecimento do Choco. Amanhã mais Choco. E mais Choco. Nada. Valeu, obrigado, Kleber. Obrigado, Choco. Obrigado pela presença. Eu que agradeço. Bom, infelizmente é aí, que é bom, dura pouco. O TVE Esportes de hoje está chegando ao fim. A gente volta na próxima sexta-feira com novas informações de todos os esportes. Mais esporte na tela da TVE. Então, nesse sábado, com futsal direto de Alvorada, Rabelo e Ser Alvorada, a partir das 6:30 da tarde. Boa noite, bom final de semana.